Olá, galera. Galera, é o seguinte, eu tô fazendo esse vídeo aqui mostrando um pouco da nossa região aqui, que muita gente não conhece, né? Imagina que a nossa região é uma região seca, que não chove, que não tem água. Mas só para vocês terem uma ideia, tô mostrando um pouco aqui da nossa região, que a vida no sertão é bem diferente do que muita gente não conhece, tá entendendo? E aqui no sertão é bem diferente, ó. Tem muitas coisas legais, ó. Entendendo? Temos frutas, abundância, ó, muita plantação, já toda segura, tá entendendo? Muita chuva na nossa região, entendeu? A nossa represa tudo cheia, com bastante peixe, entendeu? Então eu quero mostrar um pouco para vocês da nossa riqueza que nós temos aqui no nosso sertão, entendeu? E quero que vocês. Quero que vocês participem do nosso canal, entendeu? Clique aí, pode meter o dedo sem medo, que nós não tem medo de dedada não, pode? Pode prestigiar o nosso trabalho, que nós vamos mostrar muita coisa legal para vocês ainda. Vou mostrar aqui bastante fruta como tem aqui, ó. Entendeu? Ó, isso aqui é pertinho das casas, pertinho da minha casa, tem bastante fruta. Entendeu? Um abraço para todos vocês aí, galera. Valeu!